É isso aí, galera. Agora é 9h20 da manhã. Tá frio pra caralho. Tá dando uma pequena nevasca agora. Não, nevasca não, exagerado. Mas tá nevando pra caramba. Olha isso. Tá muito frio. De manhã tava menos 10. Sensação de menos 12. Tá muito, muito frio. Aí, ó. Tô encapuzado, tá frio pra caramba. Não para de nevar, só isso. Bem louco, né? O chão tudo branco. Trânsito devagar. É isso aí. Olha que doente. Bem louco, né? Louco é o frio que tá aqui, porra. É isso aí, galera. Valeu.